Olá, você ligado aqui na Consoles e Jogos Brasil, em Gileu que vos fala! E hoje vocês me acompanham no meu primeiro vídeo sobre o esperadíssimo Streets of Rage 4. O jogo foi lançado agora, no dia 30 de abril de 2020, e está disponível para PlayStation 4, Xbox One, PC e Nintendo Switch. E quem diria, hein, meus amigos? Tantas décadas depois, a série continua. Streets of Rage. Temos aqui o modo história, o arcade que você desbloqueia depois que termina o modo história. Tem desafio dos chefes, batalha, modo online. Eu vou iniciar aqui um novo jogo, normal, mas você pode jogar no difícil, dificílimo e Mania aí, que é o modo impossível. Nós temos 4 personagens disponíveis e iremos escolher os 2 que estavam presentes no primeiro jogo da série. As ruas! Olha só que legal, como acontecia nos jogos da série, você tem o mapa e a indicação de onde você vai começar jogando. E em Streets of Rage, nós começamos a jogar na rua, é claro! Streets of Rage, que numa tradução livre seria as ruas da fúria ou as ruas furiosas. Então, como eu falei pra vocês, dos 4 personagens disponíveis, 4 personagens jogáveis deste jogo, nós escolhemos aqui os 2 que estavam presentes no Streets of Rage 1. A Blaze, eu estou jogando com a Blaze, e o Axel. Bom, e eu falei que estamos quem, né? Eu e meu irmão. Meu irmão veio aqui me ajudar, veio aqui conhecer o jogo, é claro, que ele queria ver esse jogo também, e ele está gravando aqui comigo. Você pode jogar em até 4 pessoas no seu console. É a primeira vez que isso acontece na série Streets of Rage, você jogar em 4 pessoas. No fliperama, a gente jogava em até 2 pessoas, obviamente você pode jogar sozinho. Aqui você pode jogar sozinho, em 2 pessoas, em 3 pessoas, em 4 pessoas. E no modo online, também novidade na série, é claro, no modo online você pode jogar em até 2 pessoas. Graficamente tá muito legal. Os jogos da série Streets of Rage, você tinha os personagens, inimigos aí criados em pixel art. E aqui nós temos eles todos desenhados à mão. E ficaram muito bonitos, eu gostei demais, tá muito legal. A introdução do jogo, a música também, muito bem feita. Por enquanto, tô gostando demais aqui desse jogo. Saudosista demais, eu falei no início aí, um jogo esperadíssimo. Alguns podem perguntar aí, esperadíssimo? Por quem, né? Bom, talvez a garotada mais nova, talvez, é claro, porque o jogo é muito famoso, mas talvez a garotada mais nova nunca tenha ouvido falar na série Streets of Rage. Mas a galera aí que tá beirando os 40 anos, com certeza ouviu falar, porque é uma série que apareceu no início da década de 90 e fez muito sucesso, muito sucesso. E eu tô falando esperadíssimo porque os jogos saíram assim, os 3 jogos, Streets of Rage 1, 2 e 3,
saíram um atrás do outro. 1991, 1992 dois ou três, agora não lembro, em 1994. Bom, de 1991 a 1994, saíram aí os três jogos da série. E aí quando saiu o Streets of Rage 3, saiu logo depois aquele rumor que viria, claro, um Streets of Rage 4. E nós víamos aí os pedidos da galera, os rumores sobre um novo jogo. E o novo jogo nunca veio, nunca apareceu. Quer dizer, ele apareceu, né? Tivemos que esperar só 26 anos passa voando, você nem percebe. Então esperamos 26 anos depois do lançamento de Streets of Rage 3 e aí apareceu Streets of Rage 4. Na maioria dos países, o Streets of Rage 1 foi lançado em 1991, mas o jogo foi apresentado pronto no final de 1990, em dezembro de 1990. Então a gente pode considerar que esse jogo foi lançado marcando aí os 30 anos da série Streets of Rage. Tá bem legal do ponto de vista... Eita, nós! Da onde que veio esse carro aqui? Do nada, quase que me acerta. Eu acho que é impossível esse carro me acertar, mesmo que eu andar muito rápido, acho que é impossível o carro acertar aí os personagens. Bom, vocês viram a história aí no começo, então o jogo se passa 10 anos depois, o Axel aí tá mais velho, tá barbado, dá pra perceber, a Blaze tá ótima, né? Como sempre foi, tá mais experiente, a Blaze era novinha no primeiro jogo, ela tá bem experiente agora, tá linda ainda, né, a personagem. Aliás, nessa década de 90 aí, mulheres bonitas com roupas vermelhas faziam bastante sucesso, né? Você tinha em Golden Axe também, você tinha uma mulher muito bonita de vermelho e diversos outros jogos também que você via aí mulheres de vermelho. Então vocês estão percebendo, claro, que isso aqui é um clássico beat'em up. Você vai batendo e avançando. Legal nesse jogo que você tem os golpes normais, então eu posso bater, eu posso chutar, eu posso pular. Você tem um especial também, olha aí o especial, que bacana. Nesse especial tem um esquema de se recuperar vida, se fizer um combo depois, eu ainda não sei como fazer isso, eu tenho que aprender. Então você tem algumas combinações, você tem a voadora que você pode pular e dar um golpe, você pode dar golpe pra trás agora, que também é bem legal. Então isso era ruim quando você jogava no fliperama, o Streets of Rage 1, por exemplo. Você tava batendo numa galera aí e vinha um te cercando, vinha por trás. Agora quando vem um por trás, você tem um botão específico pra você dar um golpe pra trás e acertar esse cara e continuar batendo nos personagens aí, nos inimigos à sua frente. Meu, eu não entendi direito o que é esse... É um robô, né? Porque até o nome é Kobo, deve ser um robô... Esse... Eita, nós! Caraca, que cacetada. Meu irmão veio aqui pra me bater e veio de me ajudar. É engraçado, porque tem hora que você não acerta, tem hora que você acerta o seu companheiro. Mas existe o Friendly Fire aqui, você consegue acertar o seu companheiro. Legal. Você pode bater com um cano, outra coisa legal, característica da série, que você pode pegar várias coisas, então você pode pegar faca, cano, e aí você pode esfaquear ou canear também, se é que essa palavra existe, ou você pode, por exemplo, esfaquear ou jogar a faca. Você pode bater com o cano ou jogar o cano. Olha as latas como estão muito bem feitas, parecem latas metálicas mesmo. Vocês estão vendo os fios aí pelo chão, tem uma parte ali que tá cortada, mas tem uma corrente passando ali pelo molhado. Se você passar por ali na hora que a corrente tá passando, você toma choque, né? Você toma choque ali, como eu tomei, vocês viram? E essa estrelinha aí, que é o que eu tô querendo pegar, essa estrelinha serve pra você fazer um golpe especial. Aí eu não sei exatamente como. Eu acho que se você pegar várias aí, aparece os botões na tela pra você fazer um golpe especial. Tem coisas pra desbloquear, personagens das séries clássicas aí também, que eu não sei como você vai poder usar. Tem muita coisa ainda pra gente descobrir aqui nesse jogo. Mas por enquanto, tô gostando demais. Como eu falei pra vocês, eu estou jogando aqui no PlayStation 4, isso eu não tinha falado, né? Eu estou jogando aqui no PlayStation 4, mas o jogo tá disponível pra Nintendo Switch, PC e Xbox One. Então você escolhe aí onde você quer jogar. Joga aí onde você quiser. E quanto tempo que nós esperamos por esse jogo, né? Como eu falei pra vocês, o jogo fez muito sucesso. Algumas coisas mudaram. Claro, no decorrer da série, algumas coisas foram mudando.
Uma coisa... Eita, nós! Olha, essa aí aparece na animação, né? A mulher com a cobra. Eita, nós! A mulher com a cobra na mão, caramba! Vamos ver se eu consigo derrotar ela aqui facilmente. Pelo jeito, não. Aparece a barra de vida ali embaixo. Se chama Diva. Então, aparecem os inimigos aqui. Aparece o nome dos inimigos também. Você fica... É uma coisa legal, né? Que já tinha na década de 90. Você ia batendo nos inimigos e você sabia o nome deles. Não era apenas um personagem, um inimigo. Tinha um nome, tinha uma história também por trás de cada um daqueles personagens. Olha só, ainda fiquei em primeiro aí, ganhei do meu irmão por pouquinho, mas ganhei dele. Não tem como, né? Tá jogando com o irmão, sempre rola uma competição, né? Bom, vamos trocar aí de personagens, é claro, mostrar os outros dois aí, personagens estreantes. Aqui a Sherry e o Floyd, olha só que bacana. Esse Floyd aí, vocês já viram ele em algum lugar, não lembra alguém? Repara nele, então, Diva, conte-nos o que está acontecendo nesta cidade. Essa nova organização, eles são poderosos demais, têm controle de tudo e de todos. Conheço alguém que poderia ajudar vocês, o grande mestre de Chinatown. Ele já foi amigo deles, mas parece que é tarde demais. Vocês já foram encontrados. Axel! Eita, nós! Agora lascou. Olha só que bacana, vamos jogar na delegacia agora. Tô me sentindo em Resident Evil. Então olha só que bacana, esse jogo, ele tá custando no PlayStation 4, Xbox One, acho que no Nintendo Switch também, tá $25, é, $24,99, né, tô arredondando, $25, na Steam tava em promoção, quando eu vi no lançamento tava em promoção, tava $22,50, se eu não me engano, ou seja, é menos do que a metade de um jogo preço cheio normal, menos do que a metade. E mesmo assim, o jogo tá todo legendado em português do Brasil. Tudo bem que você não tem um absurdo de legendas aqui, mas tá tudo legendado, inclusive na tela aí, olha aí, golpes, escrito interrompido. Tá todo legendado em português do Brasil. É muito barato você legendar um jogo. Tá, se eu tivesse, sei lá, na Tanzânia, eu não sei que língua fala na Tanzânia, mas você tem umas línguas aí, sei lá, eu não quero que traduza pra Tupi-Guarani. Mas o português é uma das línguas mais faladas do mundo, né? Então é um pouquinho também não só de respeito, né, para um mercado grande como o do Brasil, Portugal, não só, né, respeito, mas também inteligência, porque você vai vender mais jogos assim, você aumenta a probabilidade da pessoa comprar o outro jogo da série, porque ele entende a história, a pessoa que não conhece inglês, ela vai entender a história no seu idioma e acaba se identificando com a história, quer saber como que a história continua, e a probabilidade da pessoa comprar o próximo jogo aumenta, é óbvio, né? Então você vê, um jogo aí que você pode comprar por $22,49, tá todo legendado em português do Brasil. E quantos jogos que saem aí por $60? $59,99?
e não tem legenda. Eu quero morrer com um negócio desse. Então é uma coisa que a gente tem que brigar sempre aí, tá? Eu sei que a dublagem dá mais trabalho, dependendo do jogo, mas legendar, pô, legendar é o mínimo que se espera. Então temos aí dois personagens estreantes, né, que vocês, quem não conhecia esse Street of Rage 4, obviamente ainda não viu nenhum desses dois personagens. E temos os policiais aqui, como era característico, né? Você tinha personagens iguais, né? Era o mesmo personagem, só que mudava a cor da roupa pra parecer que você tinha mais personagens. Então, isso aí, claro, que acontecia. Essa Sherry aí, que meu irmão está jogando com ela, essa Sherry, ela é filha do personagem do primeiro jogo. É filha do Adam, do Aiden, né? Como era falado, como é falado, aliás, em inglês. E nós temos o Floyd aí, que ele é um ser humano modificado, é um ser humano ciberneticamente melhorado pelo Dr. Gilbert Zan. Ele foi inspirado, claro, no personagem de Mortal Kombat, né? Caramba, me faltou um nome agora do personagem do Mortal Kombat. Bom, vocês sabem de quem que eu tô falando. Nossa, esqueci. Ah, Jax Briggs. Caramba, tô mal mesmo, hein? Ele foi inspirado e foi mesmo. Foi inspirado no Jax Briggs. Você olha e, obviamente, você lembra. Você olha pra ele e você lembra aí do Jax Briggs. É curioso que quando você via esse jogo no fliperama, você via ele ou com o nome Streets of Rage. Eu joguei no Mega Drive, porque esse jogo foi lançado pra Mega Drive, pra Master System. Esse jogo não, o primeiro. O Streets of Rage 1 foi lançado pra Mega Drive, Master System e Game Gear. O primeiro e o segundo jogo da série. O terceiro só foi lançado pra Mega Drive, mas você viu o jogo em fliperama também. E no fliperama, às vezes o jogo vinha como Streets of Rage, às vezes vinha como Baron Knuckle também, que a gente não entendia porquê, que tinha aquele nome diferente na época, mas era a versão japonesa, com um nome que de japonês não tem nada, sei lá, né? Baron Knuckle, aí é um nome mais americano pra mim. Mas tudo bem, esse Floyd ele é bem pesadão, vocês perceberam que ele vai dar uma voadora e ele nem pula, mas também com esse tanto de metal aí que ele carrega, né, fica complicado pular. É um personagem bem lento, é o mais lento de todos, só que ele é forte, ele pode agarrar dois inimigos de uma vez, isso é bem legal. Ele agarra dois e bate a cabeça de um com o outro. Vocês percebem também, isso é característico da série, você vai lutando com os inimigos e eles soltam coisas aí no chão, como vocês já viram, faca, cano, tem teaser também que eles lançam aí no chão. Você pode pegar e usar o cacetete, por exemplo. Você pega esse policial com o escudo, tem que quebrar o escudo, tem que ser rápido, senão o escudo se regenera. Então você tem que quebrar o escudo, bater nele, ele derruba o cacetete, você pode pegar o cacetete. No jogo original, você pegava as coisas no chão com o botão de soco. Agora você tem um monte de botões aqui no controle, eles colocaram um botão específico pra isso. Então, você soca aqui, por exemplo, com um quadrado, mas você pega as coisas no chão, seja uma arma, dinheiro, etc. Você pega com um círculo, então você tem um botão específico pra pegar as coisas. E o gatilho da direita é o golpe pra trás também, que eles colocaram no botão que tá ali no teu dedo sempre, de fácil acesso. Então, no desespero aí, você consegue bater pra trás. Caramba, quanto dinheiro, meu! Tem vários policiais corruptos aqui na bagaça. É uma cidade corrupta, né? A história fala disso, de quatro justiceiros aí que estão lutando numa cidade corrupta. Olha aí o chefe da organização. Ó, o cara cheio da grana e uma maçãzinha, é claro, porque não adianta você ficar rico e passar fome. Tem que comer uma maçãzinha ali. Oh!
Mais uma vitória, malandragem. Mais uma fase aí que nós completamos e eu fiquei primeiro de novo, hein? Na frente do meu irmão, bem na frente dessa vez. Tô mandando muito bem aqui, legal. Completamos a segunda fase, vamos pra terceira, podemos mudar de personagem de novo. Se você morre também no meio do jogo, você pode pegar o continue e trocar de personagem ou a cada nova fase, isso que é legal também. Acho que não dava pra fazer isso no original. Ora, ora! Ora, ora o quê, meu filho? Vai desembuchando aí. Finalmente encontrei os grandes heróis da cidade. Quem diabos é você? Bravo, né? Vocês podem me chamar de Mr. Y. Eu e minha querida irmã somos os novos... Passa muito rápido. Bom, sinceramente, você está fazendo uma bela baderna. Mas gostaríamos de fazer uma oferta muito generosa que dará ao fim toda essa bobagem. Por favor, não se precipitem. Considerem-na com carinho. Tá me subornando o lazarento, hein? Isso acontecia no original também. Bom, nesse caso... Botamos fogo na bagaça ali, hein? Eita nós! O cara vai vir pra cima da gente com tudo. A gente pulou da delegacia. Ninguém morre, né? Só tem super-homem. Ah, não. Caímos no mar. Então tá beleza. Se carro na água, tá de boa. Dá o pessoal se recupera. A não ser o pesadão lá que vai morrer afogado, né? Cheio de metal no corpo. O cara vai morrer afogado com certeza. Os outros se salvam. Esse aí não se salva, não. Navio cargueiro. Caímos na água. Já estamos aqui no navio cargueiro. E você que tá aqui no vídeo, claro, não esqueça de deixar o seu like. Eita, nós, caramba! O barril explode ali, tinha esquecido deste detalhe. Na verdade, nesse jogo eu não sabia, né? Então clica aí no gostei, clica no joinha, inscreva-se aqui no canal Consoles e Jogos Brasil ou CJBR. Lembrando que eu sou o Léo, Engileu ou Leonardo, me chamam aqui das três maneiras. E não esqueça, é claro, de ativar o sininho do canal, muito importante, hein? Ativa o sininho, deixa, verifica aí se o sininho do canal tá ativado. Senão, você vai se perder aqui do canal, você não fica sabendo dos próximos vídeos. Compartilhe o vídeo, é claro, apoie o trabalho do canal. Não esqueça de compartilhar esse vídeo com os seus amigos e deixa seu comentário, que eu leio todos os comentários que vocês deixam aqui no canal. Ah, uma coisa que eu ia falar sobre os poderes especiais, então cada um tem o seu poder aí especial... É, no, isso aconteceu no 2, no 3 e agora no 4, que você tem esse poder especial. No 1 era diferente, era muito legal. A gente falava no 1 quando a gente tava em perigo, falava, chama os gambé, porque você precisava ter um especial, né? Cada um começava lá, se eu não me engano, com um especial. Se eu usasse o meu especial na fase, já era. Aí o teu irmão, quem estivesse jogando com você, ele podia ter o dele. Na hora que a gente tava em perigo, falava, chama o gambé, chama os gambé. Quem que era os gambé? Que quando você usava o especial no Streets of Rage 1... É, não era um especial aqui, assim, na tela. Voltava a tela lá no começo e aparecia um carro da polícia com Robocop, assim. Com um cara todo blindadão que saía do carro com a bazuca. Ele dava um tiro com a bazuca pra cima e o tiro vinha e caía onde você tava e matava todos que estavam na tela, exceto, claro, a gente e o chefe. Se tiver um chefe, por exemplo, não mata com um tiro só. Mas se tivessem 10 caras como esses aí, inimigos comuns, matariam os 10 que estivessem na tela. Isso era... muito legal no jogo original. Nessa questão aí do dinheiro que ofereceram, aqui eu não tenho opção, né? Eles oferecem, a gente recusa e tal. Eu joguei a versão japonesa no Mega Drive e chegava um certo momento, quando você avançava no jogo, você chegava lá no chefe e o chefe te fazia uma proposta, né? E é curioso, porque o jogo ele era traduzido, mas era parte traduzida. Acho que não podia traduzir todo, porque eu lembro que o jogo... Nós pegamos uma versão... que ele tava em inglês, porque eu lembro que a gente entendeu o que tava escrito. Eu era moleque, né? Então, a parte escrita, assim, do pedido do cara tava em inglês, mas a resposta pra você escolher tava em japonês, porque eu acho que era uma parte interativa e eles não conseguiam mudar na programação. Eu acho que é isso, não sei, né? Então você chegava no chefe, no último chefe lá, e falava, oh, vocês chegaram até aqui, vocês são muito bons, eu queria que vocês entrassem pro nosso sindicato. Entra pro nosso sindicato, vou te pagar uma fortuna e tal, não sei o quê. E aí, se você respondesse que sim, que você aceitava o suborno, que acontecia? Você era enganado, você caía no alçapão e voltava lá atrás no jogo, tinha que passar tudo de novo. Então você tinha que falar não. Né? E aí você continuava, você recusava e continuava e lutava contra o chefe. Só que sim e não estava escrito em japonês. E eu não sabia como era sim e não em japonês. E não existia internet nessa época pra gente pesquisar.
né? Então, a primeira vez você ia testar, e obviamente pela lei de Murphy, mesmo tendo 50% de chance de acertar, você ia errar 100% das vezes. Qualquer pessoa que fizesse isso da primeira vez, 100% das vezes iria ter o erro na primeira, porque a lei de Murphy impera. Só na segunda vez que você ia saber qual que era a resposta. Eita, nós! Caraca, meu irmão mais acerta eu do que acerta os inimigos. Falar um negócio fácil pra vocês. Mas o jogo tá bacana, a história, como eu falei, legal. A história original, você tinha um tal do Mr. X. E aqui nós temos os irmãos Y. Os gêmeos Y, que são... Olha quem tá aí! A dona do chicote! Que legal! Muito bacana. Ela, quando ela acerta esse chicote em alguém, ela deixa o cara imparável, né? Você vai batendo e você não consegue parar ele. Então tem que tomar cuidado com isso aí. Bom, como eu falei pra vocês, o primeiro jogo foi lançado em 1991. Fez muito sucesso, trazia três personagens jogáveis. O primeiro título da série trazia três personagens jogáveis. É, o Axel, que tá aí, a Blaze e o Adam, que tiraram o Adam, mas colocaram a filha dele. O Streets of Rage 2 foi lançado, claro, por causa do sucesso do primeiro. O Streets of Rage 2 fez bastante sucesso, o jogo veio com novos movimentos, graficamente bem melhorado o jogo, o Streets of Rage 2, muito legal. Aí fez bastante sucesso também. Aí, isso que eu não entendo, né? É difícil você fazer sucesso com um jogo, não é uma coisa fácil. Aí você faz, então o pessoal trabalha muito, se esforça pra caramba pra fazer um jogo de sucesso. Aí você faz, em vez de se aproveitar isso e trabalhar pra caramba, fazer um jogo legal porque você já tem o público, não, o pessoal não faz isso, quer só ganhar dinheiro. Aí fizeram o Streets of Rage 3, que era muito parecido com o 2, mudaram também radicalmente as músicas, então descaracterizou um pouquinho a série, o pessoal reclamou e tal, e o 3 não fez tanto sucesso, talvez por isso não lançaram o 4. O 3 não fez tanto sucesso, mas o 1 e o 2 fez muito sucesso, e o povo queria um 4, né, e demorou pra caramba, né, desde o primeiro jogo da série, 30 anos, 3 décadas aí, pra eu poder jogar. Caramba, meu, como pode, né, depois do Streets of Rage 3, você esperar 26 anos pra poder jogar o título. Ah, minha filha, agora você vai pro saco, lá vem ela no chicote. Patinho, clássica também, essa mulher do chicotinho, tinha em Double Dragon, se eu não me engano, também a mulherzinha do chicotinho, muito clássico. E aí, terminamos o estágio 3, muito legal, muito bacana esse jogo, vale a pena, tá num preço bacana também, né, você pode comprar, como eu falei, na PSN, na Live, na Nintendo eShop ou na Steam. Então tá num preço bacana, pode jogar em até 4 pessoas aí no seu console, e online pode jogar em 2, mais um monte de coisas aqui pra desbloquear, que vocês quiserem, se vocês quiserem eu posso mostrar pra vocês também. Eita nós, que minha nossa, eu que digo, né, essa doeu mesmo, mas doeria ainda mais se não estivéssemos prestes a bater. É o Titanic, caramba, sempre tem que ter uma parte cômica, né? Mas então é isso aí, meus amigos. Não esqueça, deixa seu like, deixa seu comentário, que eu leio todos. E hoje eu vou ficando por aqui, desejando um ótimo dia a todos, e batemos mesmo. E até o próximo vídeo. Valeu, até mais. Fui!